estou a mão de costela, então vocês fazem o que vocês quiserem agora, que eu não quero fazer mais nada. Olha, eu proponho então que a gente cante juntos parabéns, né? Não quero que seja a cantora que está fazendo os parabéns, não. Vamos todos juntos, numa só voz, cantar parabéns para a mãe Estela, homenagear também o Dia das Mães, como a nossa querida falou aqui. Vamos lá, junto então, em ritmo de samba, hein? Só peço isso. Pode ser? Vambora!